Alejandro, fique aqui esperando mais um hóspede que vai chegar. E, ó, tratamento VIP. Por favor, vamos, Emily. Let's go, Emily. Mas que vida de merda que eu tenho. Gente, cadê o povo? Cara, muito louco, eu tava na rua. As pessoas começaram a tirar foto comigo. Acho que estavam me confundindo com... Sasha Meneghel. Igual. Hola, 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 que tal? Yeah, I like it. Eu sou Alejandro, o concierge. Mentira que você é concierge! Eu sou concierge lá no Brasil, sabia? Mas aqui eu tô como hóspede, tá? Eu tô no grupo da Dona Jo. Ela já acertou as continhas? Ah, sim. Sim, já tive o prazer de conhecer seus amiguitos. Ah, então você agora vai ter o prazer de me conhecer melhor. Me levando pro meu quarto. Claro que sim. Um maricón muito lindo como você só merece uma coisa. La suite presidencial. Gente, vamos. Deus, obrigado, Deus. Eu sabia que você ia realizar meu sonho. Continua tentando, porque ainda não é esse, tá? Mas tá melhorando. Por favor, vamos. Muito linda. Obrigada. Obrigada. Vem pra cá? Sim. Ah. Chibiruba! Ai! Desculpa! Não que quero isso, atrapalhar mano? Nada, ai. Desculpa! Não, calma, não é nada que a senhora tá pensando, não, tá? A gente só ia transar mesmo. Francamente, né, Michael? Então, quero saber do dinheiro. Ah, não. Quanto ao dinheiro, pode ficar tranquila, porque, como eu disse à senhora, eu consegui um câmbio maravilhoso, deu até mais dinheiro. 20 mil dólares. Gente, como é que pode ter dado 20 mil dólares? A gente fez as contas e o nosso dinheiro daria 2 mil dólares. Da onde que surgiu 20 mil dólares? É, então, no caso, eu fiz um ótimo negócio, né? O que foi, Jéssica? Isso aqui não são dólares americanos. Eu sei, Jéssica, são dólares jamaicanos, senão não dava tanto. O dinheiro tem a cara do Bob Marley, isso aqui a gente vai... Cara, isso aqui a gente vai torrar fácil, queima logo isso aqui! Jesus, me abana! Peraí, Jéssica, você tava do lado do Michael na hora do câmbio? Então, na verdade, eu não tava com ele, porque do lado tinha um monte de loja on sale, entendeu? Eu não resisti, fui pras liquidações. Peraí, Michael, olha só, você vai pegar essa mala e vai lá na loja que você pegou isso, vai tentar reverter essa situação. Ih, mas não foi em loja não, Dona Jo, que a fila tava muito grande. Eu, foi no americano que eu conheci lá na frente, que ele falava português, né? Sabe o que ele me falou? Que se eu fosse trocar todo o nosso dinheiro por dólares americanos, daria no máximo 2 mil dólares. Só que pra dólares jamaicanos aqui, ó, 20 mil! Garoto, você caiu no golpe! Olha, eu não sei agora se foi golpe, ele que deve ter se dado mal, né? Porque... Ó, quanto dólar, Jéssica? Jéssica, faz a conta aí. Quanto que custa esse dólar jamaicano passando pra dólar americano? Vou converter, pode deixar. 147 dólares. Ah, não, Jesus, minha bana. Me dá a mão aqui, garoto, deixa eu levantar. Abano, vai ficar a tua orelha de tanto que eu vou puxar. Olha o que você fez com essa senhorinha de é, só fiz abanar. Nada de me abanar. Ah, sobre o dinheiro? E lá tenho culpa eu, Jéssica, se esse povo daqui supervaloriza os Estados Unidos? Não, eu não quero ouvir mais nada, eu não quero ouvir mais nada. Vai lá, vocês dois agora e vocês vão tentar consertar essa história aí. Anda. O
Que isso? Ele que fez a merda, tá vendo? Você vai junto com ele. Mas a culpa foi sua, né, dona Jéssica, que foi comprar roupa e foi fazer todo o trabalho.